Arroz, Feijão e Companhia. Arroz, Feijão e Companhia. Canal 45 do Super TV, canal 99 da NET. Hoje nós vamos fazer um prato bem simplesinho de ser feito, um prato facinho, daquele que você vai fazer em 15, 20 minutos, está prontinho. Nós vamos fazer um filé de abadejo e também nós vamos aproveitar e fazer um filé de truta salmonada acompanhada de bolinhos de batata com abóbora. Bolinhos de batata com abóbora. Você vai falar assim, o que tem graça nisso? A graça desse bolinho é que ele tem uma mistura, ela vai dar um sabor todo especial por causa da abóbora, bem alho, bastante alho, uma salsinha que vai junto também. E quando você está comendo um peixe, ele contrapõe e forma aquela massa para você saborear legal, comida bem light, bem leve, para tomar aquela cervejinha também junto, ou mesmo um vinho branco, bem champanhe até, se for o caso, tá? Eu ia fazer uma alcachofra, mas não consegui alcachofra que fosse de boa qualidade para a gente fazer um tempurá, que também seria legal fazer junto aqui, mas não estamos conseguindo alcachofra de boa qualidade no nosso comércio local. Bom, vamos direto para o bolinho primeiro e depois nós vamos fazer o peixe. Para o bolinho nós vamos cozinhar aqui duas batatas de bom tamanho, vou ter que colocar aqui já para ir cozinhando, para não perder muito tempo. E para a gente fazer a complementação da massa, nós cortamos dessa abóbora que está aqui, uma fatia de mais ou menos 2 centímetros, que deu esse tanto aqui, que nós vamos agregar depois a massa que nós vamos bater para fazer esse bolinho, tá? Para mim preparar esta abóbora, eu vou usar 2 dentinhos de alho bem picado, que já estão aqui, tá? E também vou usar... Não, peraí. Vou usar 2 dentinhos de alho bem picados, estão aqui. Azeite de oliva, que eu vou colocar ali um pouquinho no fundo. Sal e um pouquinho de pimenta do reino. E nós vamos deixar isso fritando ali e dando aquela cozinhada legal, tá? Vamos fazer isso aqui, então. Vamos colocar um fogo bem legal aqui. Eu vou colocar aqui um fogo bem alto. Vou colocar uma manchada no fundo aqui de azeite de oliva. E como sempre, um pouquinho de óleo vegetal. Não um óleo aqui no caso, é um óleo de milho. A hora que isso aqui estiver quentinho, legal, eu vou colocar um pouco aqui de alho frito. Alho para fritar, um alho bem picadinho. Aqui o alho está bem picado, ó. Eu vou colocar isso aqui. A hora que estiver amarelando, eu vou colocar isso aqui tudo, viu? Tem 2,5 dentes de alho aqui. A hora que isso aqui estiver amarelando, nós vamos colocar a abóbora para dar aquela cozinhada legal. É rapidinho, hein? Depois nós vamos ter uma conversa a respeito de construção. Construção, nós temos um prédio maravilhoso, está sendo feito aqui próximo da Estância Urapuru, que é o Residencial Vancouver. Mas depois vamos conversar mais a respeito disso aí. Já está quase amarelado aqui o nosso alho. E eu já jogo aqui a abóbora picada. Eu vou deixar ele aqui dando uma fritadinha rápida. Só para ele ficar aqui. Enquanto a gente vai conversando lá e preparando o nosso peixe. Vou baixar um pouquinho o fogo para ele não andar muito depressa, não. A abóbora vai ficar aqui dando aquela cozidinha básica. Que depois ele vai se desmanchar com a abóbora, com a batata que também já está aqui cozinhando, tá? Bom, enquanto aquilo lá cozinha, eu vou preparar a farinha que nós vamos colocar o bolinho. A farinha nós vamos colocar, que seria para revestir esse bolinho... Nós vamos colocar farinha, uma farinhazinha aqui, farinha de trigo comum, e vamos colocar água gelada. Gente, olha, presta bem atenção que a água está trincando de gelada, hein? Vou colocar um pouquinho de água aqui, vou dar aquela mexidinha básica. A quantidade de farinha que você vai colocar aqui é o necessário para você, para a quantidade de bolinho que você vai tentar revestir, tá? Então, se você vai usar
Para fazer bastante bolinhos, tem que fazer bastante farinha misturada aqui, tá? Você tem que ir dissolvendo. Dissolve com dois garfos batendo junto, ou mesmo com esse batedor de claras aqui, tá? Tem que bater bastante até que isso fique bem fofo, porque ele vai ter que ficar bem... Não pode ficar empastelado no bolinho, tá? Vou aproveitar, vou colocar um tiquinho de sal nisso aqui, para não ficar insosso. Um pouquinho de sal, isso aqui é uma meia colher de chá, vamos falar assim, de sal. Um pouquinho só para não ficar sem gosto. Poderia bater isso também numa batedeira de bolo. Ele não pode ficar muito fino e também não pode ficar muito grosso, que esse bolinho depois fique muito enroscado nele. Água fria, gelada e farinha de trigo e um tiquinho de sal e mais nada. Tá batido, eu vou largar isso aqui descansando para me usar mais tarde, tá? Deixa por aqui. Eu vou pedir um comercial rapidinho e volto, a gente já volta já cortando esses filés para a gente colocar no forno. É, um minutinho, a gente tá voltando aí. Arroz, feijão e companhia. Apoio cultural. Alegria e bem-estar. Nada se iguala ao prazer de conviver em um lugar agradável. Residencial Vancouver. Apartamentos com dois dormitórios, sendo uma suíte. Com elevador, sacada com churrasqueira, piscina, playground, fitness center, espaço gourmet, salão de jogos. No local de maior valorização de Araraquara. Próximo a hipermercado, a 10 minutos do centro. Financiamento Caixa. Visite apartamento decorado. Vendas Rede Imobiliária. Fone 3472-0202. Arroz, feijão e companhia. Bom, gente, vamos falar do nosso filé aqui. Nós temos filé de abadejo, peguei numa promoção. Nós vamos cortar aqui dois filés de cada peça dessa. Observando que ele tem uns espinhos aqui por trás, tem que tirar esses espinhos. Uma pinça seria ideal, né? Mas isso não vai interferir também, só tomar cuidado na hora de comer. Vamos cortar aqui um filé mais ou menos um terço da peça e vamos colocar numa travessa para assar a 220 graus. Vou colocar aqui num refratário aqui. Vamos colocar assim. Um, dois, três. E aqui eu vou fazer a mesma coisa que eu falei para vocês. Com a truta salmonada, vou cortar ela também em três partes ou um pouquinho maior. Vamos cortar aqui. Vamos colocar lá. E de novo mais dois pedaços. Não vai caber três partes aqui. Mas para os nossos convidados que estão aqui hoje, isso já basta, tá? O tempero dessa truta não é nada mais aqui do que sal, pimenta do reino e azeite de oliva puro, tá? Extra virgem, né? Salzinho, pimenta do reino, nas duas coisas, nos dois peixes pode ser temperado da mesma forma, não tem que exagerar nada. Se você não tiver o seu moedor normal, como é o nosso caso aqui, você pode usar também o pré-moído, tá? E por cima, um fio de azeite extra virgem em cada peça dessa. Só isso. Nós vamos colocar agora no forno por 15 minutos a 220 graus. Passa o nosso reloginho aí, o editor.
Enquanto nesses 15 minutos nosso peixe está lá dentro cozinhando, vamos fazer ou continuar nosso bolinho. Quando a gente vai fazer um purê de batata, a gente tem sempre a ideia de que você tem que descascar a batata antes para a batata ficar sem as cascas na hora de você amassar. A coisa não é assim não. Vamos pegar aqui as batatas que estão quentinhas aqui e vamos ver o que acontece se você pegar uma batata e colocar no espremedor dela com casca e tudo. Ó, vou pegar aqui dentro da água, está bem quente. Bem quente. E vou colocar aqui no nosso amassador, você que está vendo em casa, com casca e tudo. O que acontece? A batata sai e a casca fica. Olha lá. Não tem problema nenhum. Não acontece nada de errado. Tá vendo o que acontece? A casca está aqui e a batata, o bolinho está aqui. O que nós vamos fazer, o bolinho está lá de cá. Vamos fazer a mesma coisa com mais uma batata aqui para vocês verem que não dá zebra nenhuma. Batatas com casca e tudo. Aperta. Tá lá. Batata para fora. A casca permaneceu aqui dentro. Aí você só tira a casca fora e não fica queimando o dedo e nem perdendo tempo. Tá? Tá aqui bonitinha, batata amassada, arrumadinha. Agora eu vou fazer o quê? Vou colocar a abóbora que tá aqui pronta, a moça já está pronta. Porque se ela já estiver mole. Já está mole, sim. Já vamos colocar diretamente ali no meio. E com um garfo nós vamos amassar. Tomar cuidado para não colocar muito azeite, para não ficar muito melado. A batata já está cozida e ao mesmo tempo ela já está frita com bastante alho. Com um garfo eu vou amassando de forma que eu vou incorporar a batata e formando pequenos pedaços de abóbora no meio, tá certo? Abóbora e batata nós vamos incorporando, amassando tudo. E vai formar o nosso bolinho rapidinho. É só ir fazendo assim, com um garfo, até incorporar toda essa abóbora na batata. É por isso que você tem que tomar cuidado de tirar a abóbora lá do fogo, só na hora que ela está de fato cozida, tá? Senão você vai ficar com pedaços de abóbora aqui no meio, não pedacinhos. Pronto, é. Está praticamente pronto. Isso aqui vai ser nosso bolinho, hein? Não há necessidade de você colocar farinha no meio. Isso vai ficar uma delícia, porque a farinha por fora vai segurar isso cozido por dentro. É uma massinha bem deliciosa mesmo, hein? Não podemos esquecer de colocar aqui um pouco de sal, que a batata não tinha sal. Dá uma provada, ver se está certo, né? E nós vamos colocar aqui também salsa picadinha. Nós picamos a salsa bem pequenininho, bem fininho. Agora vamos colocar uma boa quantidade aqui também. E agora é só acabar de misturar e nós vamos fazer os nossos bolinhos, tá? É um comercialzinho rapidinho e nós estamos de volta. Arroz, feijão e companhia. Apoio Cultural.
Alegria e bem-estar. Nada se iguala ao prazer de conviver em um lugar agradável. Residencial Vancouver. Apartamentos com dois dormitórios, sendo uma suíte. Com elevador, sacada com churrasqueira, piscina, playground, fitness center, espaço gourmet, salão de jogos. No local de maior valorização de Araraquara. Próximo a hipermercado, a 10 minutos do centro. Financiamento Caixa. Visite apartamento decorado. Vendas Rede Imobiliária. Fone 3472-0202. Arroz, feijão e companhia. Nosso bolinho está aqui já bem misturado. Batata, abóbora. Estou com duas colheres na mão. E eu vou fazer o nosso bolinho do tamanho de duas colheres. Ou seja, eu pego, passo de uma para outra, com acerto de um lado, puxo com a colher por dentro. Ele vai ficar redondinho, arrumadinho. Eu dou mais uma arrumadinha para ele não ficar errado. Vou jogar ele aqui. Pego aqui, viro, arrumo por dentro, dou uma viradinha mais, ó, até que ele fique arrumadinho e coloco ali. Enquanto isso, lá no fogão, já tem 1 litro de óleo dentro daquela frigideira, esperando para receber esses bolinhos para serem fritos. Presta atenção, você tem que ir ajustando ele assim devagar de um lado para o outro. Coloca ali naquela farinha que está com água fria, água gelada, de modo que você não encoste um no outro, porque isso aqui é bem molinho, tá? Para não perder o tamanho, isso aqui está arrumadinho, vou colocar aqui no canto. Vou dar uma mexidinha rápida aqui, e com uma outra colher, só dar uma arrumadinha nele. Olha lá, essa massa fica muito bonita. E vai ficar um bolinho bem gostoso, hein, gente? É isso. E aí a gente vai fazendo sempre até terminar tudo. E esse nosso bolinho vai acompanhar nosso prato. Tem que estar cobrindo de óleo os bolinhos na hora dessa fritada, hein, gente? Vou pegar aqui um... escumadeira. A hora que a gente vê que está amarelando, é a hora da gente dar uma viradinha nele. Ele acabar de fritar. Fica bem arrumadinho. Não pode deixar ele grudar no fundo. Essa massa também é usada para fazer o tempurá, tá? Que é aquele bolinho de legumes japonês. Nesse caso aqui é uma comida espanhola, hein? Do meu amigo Carlos Arguinando, lá de San Sebastián, na Espanha. Bom, enquanto a gente frita os bolinhos, vocês assistem o comercialzinho rapidinho, daqui a gente já volta experimentando, prontando o prato e experimentando essa comida aqui no balcão. É já já, vamos lá. Arroz, feijão e companhia. Apoio Cultural. Você quer casa própria, comprar ou construir, pagar pouco por mês e do aluguel sair? Chegou a sua hora, é hora de mudar. É a sua casa própria, vem pra cá. Vem pra Habitat. Habitat Imóveis. Adquira sua casa usando seu fundo de garantia e o da sua esposa também. O restante é fácil, fácil. Financiado pela Caixa Econômica Federal em até 20 anos. Vem pra Habitat. Habitat Imóveis. Alegria e bem-estar. Nada se iguala ao prazer de conviver em um lugar agradável. Residencial Vancouver. Apartamentos com dois dormitórios, sendo uma suíte. Com elevador, sacada com churrasqueira, piscina, playground, fitness center, espaço gourmet, salão de jogos. No local de maior valorização de Araraquara. Próximo a hipermercado, a 10 minutos do centro. Financiamento Caixa. Visite apartamento decorado. Vendas Rede Imobiliária. Fone 3472-0202. Arroz, feijão e companhia. Bom, gente, aqui no balcão agora que o nosso prato já está pronto. Nós já fizemos aqui uma truta salmonada, um filé de abadejo e bolinhos de batata com abóbora hoje. Para quem não pegou no começo, vale a pena. Esse bolinho de batata com abóbora, ele é bem puxado para o alho, você vai experimentar agora, você vai entender
o porquê de se fazer esse bolinho e ficar bem molinho para acompanhar esse peixe, né? E ele é bem puxado para aquela comida que a gente fala espanhola, que é bastante alho, bastante coisas locais, tipo salsa, que é o perejil que eles falam, né? E bem simples de comer, fazer também é mais simples ainda. Rapidinho, no instante você faz o prato, fica beleza. Parece estar delicioso, né, velho? Vamos ver daqui a pouco. Mas antes, a gente vai falar de uma coisa importantíssima. Uma nova empresa, Araraquara. Nova empresa não, a empresa já é velha de Araraquara, mas começa agora a trabalhar com construção em alto nível, vamos falar assim, porque já estão trabalhando em edifícios, já faziam outras construções, agora estão com edifícios, e está fazendo então um lançamento de um edifício aqui nas proximidades do Jardim Uirapuru, lá ao lado da Estância Uirapuru praticamente, que é o Edifício Vancouver. Edifício Vancouver. São quatro torres. São quatro torres. 32 apartamentos por torres. Né? São 8 pavimentos. Cada pavimento. Térreo mais 7. Com elevador, portanto. Um elevador cada torre. Tá? Tem um diferencial também nesse apartamento, que ele já possui em cada varanda uma churrasqueira e uma pia. Então dá para fazer um churrasquinho tranquilo. Com certeza chegou um amigo no seu apartamento, não quer usar o espaço gourmet, porque tem espaço gourmet. Para mais pessoas, desce, faz no espaço gourmet. Chegou poucas pessoas, quero fazer uma... No próprio sacada do apartamento faz churrasquinho. Com certeza. Maravilha. Quantos dormitórios existem? São 2 dormitórios, sendo um suíte. A sala... Cozinha. Tá. Então, um banheiro da suíte e um banheiro social. Correto. 62 metros quadrados de área útil. 63 metros. Isso. Na área total dá 70 e alguma coisa. 72 metros, tá? 72 uma metros vaga na garagem, sendo que você pode ter mais uma vaga opcional. Opcional, né? Correto. Bom, me fala uma coisa. Quem está vendendo esse edifício em Vancouver? Toda a rede imobiliária. A rede imobiliária está com plantão diariamente, de segunda a sábado, das 9 da manhã às 19 horas. Corretor direto no toda plantão. A informação, panfletos, tudo tem lá tudo, no local. Tudo. Já faz a simulação também, porque é financiado pela Caixa Econômica Federal. Tá? Você dá uma pequena entrada e financia o restante pela Caixa Econômica Federal. Fazemos todo o processo de caixa, você não vai se preocupar com documentação, com montagem de processo. Aquilo que você sempre soube da Habitat. Habitat, que faz parte da rede imobiliária, você vai até Habitat para comprar a sua casa ou casa do apartamento, toda a documentação é feita pelo pessoal da Habitat. Você não põe a mão em documento nenhum, só leva lá os documentos, a gente faz a cópia, não é isso? Faz o checklist de documentos, você entrega para nós. Montamos todo o processo, encaminha para a Caixa, aprova seu crédito. É muita facilidade. Lembrando que a Habitat ela é correspondente bancária da Caixa Econômica Federal. Portanto, ela está apta a abrir contas correntes, fazer financiamentos, aprovar, inclusive, financiamentos. Consórcio, o que se diz Caixa hoje. Está dentro da Habitat também. Está dentro da Habitat. E a Habitat faz parte da rede imobiliária Araraquara, que são 8 imobiliárias ligadas, né? Hoje já... Temos mais uma. Ah, nove imobiliárias. Nove imobiliárias. Bom, não pode deixar de dar uma olhada nesse edifício Vancouver. É um edifício... primeira torre vai ser entregue em dezembro, não é isso? A primeira e a segunda torre em dezembro de 2011 agora. Então, portanto, só daqui 11 meses. A primeira torre já está no sétimo pavimento, já. Bom, já dá para você ter noção de como é que vai ficar isso no final. Dá quase... Na altura final, essa primeira torre, né? Quase. Em julho ela estará pronta, mas vai ser entregue as duas torres em dezembro. Lembrando que temos também o espaço gourmet, que nem eu já falei, no térreo. Piscina, sala fitness, sala de jogos, tá? É bem diferenciado o apartamento. É interessante que ele falou uma coisa interessante. Lá, não é que você tem um salão de festa enorme lá embaixo. Não, você não tem um salão de festa. Tem um salão de festa pequeno, né? Para fazer o espaço gourmet, que se fala, né?
uma reunião para poucas pessoas, não muitas pessoas, não é para 200 pessoas. Não. Né? Mas na parte de baixo, separado, você tem lá a sala de jogos, a sala de fitness, a sala... São quatro separadas, né? São todas separadas. Quatro separadas. E já estão prontas para vocês analisarem, verificarem que realmente... Portaria não... 24 horas. Via 24 horas. E tem uma piscina também, né? Piscina. Piscina. Realmente é bem diferenciado o apartamento. Está rodeado de condomínios de alto padrão. Acesso ao tá centro da marginal, cidade, né? É muito rápido. Lembrando também que comércio está todo rodeado de comércio. É, logo você tem um supermercado imenso ao lado, né? Bem grande. Bem grande. Não é pequeno, não. Bom, é isso aí. Bom, vamos agora experimentar o nosso prato. Vamos lá. Lê, diz aí o que você vai... Vê, porque eu tô aqui para hoje eu quero comer junto, porque esse negócio de ficar olhando lá e ficar sem, não dá certo, não. Vou experimentar aqui, começando pela bandeja. Você vai começar por onde, Lê? Pela bandeja? Pela bandeja também. Bandeja da promoção hoje, hein? Baratinho hoje, hein? Uma delícia. Bom, hein? Tava bem ansioso e superou até minhas expectativas. Agora, truta salmonada. A truta salmonada é o cruzamento da truta com salmão, que é um parente também, e é servido para, criado no Chile, né? Para exatamente produzir com uma água, uma temperatura maior do que a temperatura normal que o salmão vive lá no norte. Então, aqui no sul, eles fizeram um cruzamento de truta com salmão, que ficou a truta salmonada. Bem interessante, bem saboroso. Bom isso aqui, hein? E o bolinho, Lê? Também tá uma delícia. Pega um sabor... O salmão tá uma delícia, salmão. Na verdade, nem parece um bolinho de batata com abóbora. Com abóbora, parece com alho mesmo. Uma delícia, né? Agora, esse salmão está divino. Tá uma delícia, hein? Juntou salmão. Com esse bolinho de batata com abóbora. Divino, gente. Faz e vocês vão gostar. Muito obrigado pela audiência, gente. Semana que vem tem um novo prato, hein? Vê, vamos comer que isso aqui tá bom demais, hein? O pessoal lá embaixo vai ficar tudo com água na boca. Do teu olhar, meu peito até parece, sabe o que? Tal boa de tiro ao ar. Não tem mais.